Água da fonte do saber, cascata de luz a descer, nascente trazendo a pureza do amor no caminhar da existência, desviando dos espinhos que causam dor. Humanidade ainda não despertou, muitos no sono profundo estão. Dimensionais precisam se tornar os despertadores, mostrar o caminho para a fonte do saber, água pura da fonte a beber. Precisamos de um grande número de pessoas despertar daquilo com trocas, saberes na fonte da vida, nossa sede a matar. Sono profundo não dá mais, pensei nos mais profundos ideais, aqueles que os grandes mestres nos ensinaram. O momento da transformação é agora, porque a quinta dimensão não demora. Quando essa nova era chegar, muitos frutos vamos colher, a paz vai reinar e o mundo florescer. Prosperidade será para todos, a justiça, o amor prevalecerão, e os dimensionais, seres universais se tornarão. Humanidade ainda não despertou, muitos no sono profundo estão. Dimensionais precisam se tornar os despertadores, mostrar o caminho para a fonte do saber, água pura da fonte a beber. Precisamos de um grande número de pessoas despertar daquilo com trocas, saberes na fonte da vida, nossa sede a matar. Sono profundo não dá mais, pensei nos mais profundos ideais, aqueles que os grandes mestres nos ensinaram. O momento da transformação é agora, porque a quinta dimensão não demora. Quando essa nova era chegar, muitos frutos vamos colher, a paz vai reinar e o mundo florescer. Prosperidade será para todos, a justiça e o amor prevalecerão, e os dimensionais, seres universais se tornarão.